Mas onde existe tudo isso, menina? Na Vila Regeneração, cidade que tem o seu povo como a grande atração. Mas onde existe tudo isso, menina, diz? Na Vila Regeneração, cidade que tem o seu povo como a grande atração. Mas onde existe tudo isso, menina? Na Vila Regeneração, cidade que tem o seu povo como a grande atração. Mas onde existe tudo isso, menina, diz? Na Vila Regeneração. O cume do Porro do Pico. São precisamente, que horas são aí, garoto? 8 horas da manhã de domingo. E aí a turma toda está aqui com a bandeira do Brasil, fazendo esse registro nessa data, que é a bandeira do jacaré da escola Pessoal Guilherme Xavier de Oliveira. Esse é o Morro do Pico. Aqui a quantos metros quadrados nós não temos ideia. Aqui, qual foi a cruz que foi fincada aqui pelo senhor? Estamos num lugar chamado Várzea dos Patos, que pertence à região do município de Regeneração, no povoado Jacaré. Observamos aqui o processo de sedimentação, onde essa área, tem até um garoto ali em cima, ela era cheia, era completa de um relevo, era o barro em si. Esse barro, ele foi sendo retirado pela água da chuva. Podemos observar que tudo isso aqui era coberto por areia, por barro, e foi criando esse buraco com um processo de sedimentação. Aqui. Foi? Agora ele disse que tem a paisagem aqui muito interessante. Palmeiras. Lá no fundo tem um morro grande. Nesses versos tão singelos, minha bela, meu amor,
paisagem daqui é muito bonita. Eu pensando que a gente já tivéssemos chegado no topo dele, mas não. Ainda tem mais alguns metros ainda. Cada toada representa uma saudade. Dessa trilha. Eu nasci naquela serra, num ranchinho beira-chão.